Não, Renan, eu não quero gastar minha gema. Tudo menos A isso, Renan. galera já Eu não. bateu. Nem pra começar, o Dogmancinho, o dinheiro nem foi seu, que você ganhou a aposta e agora tá aí mendigando. Não, Dá mas. esse celular aí, A bateu a meta gema já. é pra jogar Já desafio, bateu a meu. meta, pode Porque eu dar. não sou o Pode dar, gemado. pode dar, já Não, eu que. bateu. Já que vai ter que abrir, eu que vou abrir, né, Vai ratão? abrir Eu mesmo. que vou abrir, Vai então. abrir. Salve, cachorro. Esse é o Matheus. Esse é o René. E esse é o É, eu Belgas. Fala gostei. direito, só porque tá desanimado que vai gastar gema, não tem que ficar assim também, Não, meu. eu não quero gastar minha gema. Mas a gente já enrolou Que demais sua aqui, gema? Já vai. enrolou demais, vai A gastar gema é aí. minha. O A problema é que galera. você comprou, ué. Pra quem chegou agora e não tá entendendo nada, é o seguinte: no vídeo de ontem, vai estar aqui nos cards em cima da minha cabeça aqui, a gente fez uma aposta. Se o vídeo batesse, era 25 mil likes, né? É. O Matheus ia comprar um baú de cada, porque o Matheus odeia comprar baú. Ele só gosta de gastar o Não, não é que eu dinheiro. odeio. É porque tem, vamos supor, 20 mil gemas aqui. Eu sei que dá pra fazer 200 grandes Tá, desafios. já entendeu. Ele não gosta de gastar em baú porque dá pra fazer desafio. Só que o problema é que nem ele ganhou essas gemas. Ele nem pagou. As gemas é dele, mas ele nem pagou. Ele ganhou uma aposta lá, moleque ficou se achando e ainda tá aí mendigando pra abrir três baús, velho. Das gemas que nem ele comprou. Pode ficar Tá, de a galera boa. deu 30 mil likes, não foi nem 25, foi 30. Então Em eu vou ter que menos de abrir. 24 horas, Então eu vou hein? ter que abrir Então aqui. vamos E já abrir. deixa seu like aí, galera. Isso, Porque eu galera. não gosto de gastar dinheiro em baú. Então deixa o like aí pra deixar mais contente, né? Isso, pode deixar o like, se inscreve no canal também, porque ontem teve muita inscrição no canal, a gente gostou demais, a gente achou muito top. Continuem se inscrevendo porque Belgas TV é só conteúdo de qualidade do Clash Não, e o Royale. trote da vizinha com 500 E mil. vai ter ainda com 500 mil inscritos o trote na vizinha, que vai ser muito show também. Tá chegando, tá faltando menos de 50 mil, Se vai bater ser esse muito mês, bom. vai Vai bater bater esse esse mês, mês. só se inscrever agora e agora vamos parar de enrolar e pegar os baús, Ah, Dogmancinho. vou doar pra galera aqui. Aí, Raro ó. no novo, porque eu sou pão duro. É, rara você andou porque você é pão duro, moleque, é o mais pão duro do jogo, vai. Eu sou pão Já vai lá duro. nos baúzinhos. Tá, vamos lá nos baúzinhos aqui, ó. Aí, ó. Baúzinhos. Não, é muito caro. Vou abrir primeiro do relâmpago, É, vai. vamos começar da escadinha, né, meu? Da escadinha, vai. Ah, nossa, minha sorte diária tá com Tá Spark, com velho. Spark? Que porcaria. Eu não quero Mas que tem tenha o outro Spark. lá, tem o bichinho aí, a época Ah, a bacana. época é bacana. Tá, vamos no Sparkers. relâmpago primeiro aqui, ó. Vamos, vai. Baú do Um. relâmpago. Dá pra trocar 5 vezes, a galera já entende, Já eu acho. sabe, já sabe. Tá, veio aqui o ouro, pouco Ouro. ouro, pobreza. Tanto faz, é comum que vier, tanto faz porque já É tá full. ouro. E mini P.E.K.K.A. não curto muito não, não sou muito fã não. E E pode Baby Dragão. trocar a melhor vantagem. Você pode Tá, eu não trocar. quero essa rara aqui, mas não quero a Ariete também não. Eu quero uma rara que eu use, Golden Deal eu Tá quero. bom, tá bom. Foguete também não gosto O muito. foguete tá Não, eu vou bom. trocar, ah, o foguete tá bom, vai, vamos trocar Baby Vai. Dragão porque eu não... É, veio Gigantão pior ainda. esqueleto. Vamos trocar de novo, Tornado. Tornado. Dá pra trocar mais uma? Dá pra trocar mais uma. Ah, Executor é bom, Executor, é bom. executor. Vai Aí, ó. faltar muito pra eu... Foi Ah, bom, já baú. acabou os raios, Então, meu. foi bom, mas tá Tá, bom. tá bom, vai. 250 gemas dá pra fazer dois grandes desafios e meio. Larga de ser mendigo, vai levar um soco da Aqui próxima dá vez que você pra falar fazer isso. 7,5, 7 Vai, vai grandes desafios logo. e meio. Vamos comprar aqui. Não! Vai logo. Moleque demente, Porque velho. eu não Meu gosto. Deus, que É moleque muito demente. caro. Vai Tá, logo. vamos abrir. Não vai vir lendário porque só tem Não, só três tem três, cartas. é. É uma rara. Aqui, ó. Agora vai vir a Ouro. rara aqui que eu não quero, tanto faz. E qual rara aqui? Eu nem lembro. É Ah, o vai ser... é uma Sparkers. porcaria, eu não E agora quero. não vai vir uma época normal ainda. Ah, e uma época. Merece abrir Tá, outro, hein? vai. Merece abrir outro. Não, não vou abrir outro. Vai ser um de cada que era combinado com a galera. Tá bom, vai. Agora aqui vai garantir. Esse aqui Agora vai vai. doer Esse muito, aí velho. vai. Vai logo. Você já sabe que vai ter que abrir, meu. Larga de ser É a facada. É a Dogmancinho. facada no. Já sabe que vai abrir, Tá, já meu. veio aqui o ouro. Caraca, tá com quase 1 milhão, meninão. Você tá louco. Eita, eu prefiro mosqueteira. Mosqueteira. Mosqueteira tá top. Mosqueteira. Beleza. Mosqueteira. Agora É cura lápide, ou lápide? lápide. Eu gosto mais. A cura tem menos, então vou pegar a cura. Oxi. É porque não faz um uso lápide também, ué? Mas A lápide cura é é boa. boa, meu. Lava round, ó. Dogmancinho Não você, uso meu. lava round. Agora vai pegar Morteiro tanto pra doar. faz. Aí, a galera do clã é porqueira que pede morteiro dou pra galera, Aí viu? sim, aí sim. Porqueira total que nem nós, meu. Aí sim, Que aí você também. sim. O Renan faz parte do bonde Não porcão faço agora. nada, não Faz faço. parte do bonde porcão, sim, Não Renan. faço Vamos nada. ver a rara aqui, Torre Inferno. Eu A pegaria a fornalha, eu prefiro a fornalha. fornalha também. E vai vir lendária, espero que venha mineiro, tronco ou princesa. Vai, vai. Pode Tá. escolher entre duas ainda. Eita, pecão ou relâmbago? O pecão vai demorar muito pra upar. Eu prefiro Na pecão que moral. relâmbago. Eita, não gosto de nenhuma, mas eu prefiro O príncipe ainda. príncipe. Ah, eu preferi os guardas, mas já que Quem você escolhe prefere. sou eu, o baú é meu. Vamos A respeitar o gema baú era alheio. minha que eu paguei. Você pagou, a gema é minha, você que Ah, pagou dá só. Você só licença. passou o cartão aí. Só passei o cartão, moleque, tá se Vamos ver a achando lendária demais, ô aqui. Lendária Dogmancinho. Topper, mineiro, tronco, princesa. Mineiro, olha. Mineiro! É, não precisa O fazer essa Mega voz falta. leprosa O aí. Mega falta mesmo, mas eu gosto mais de mineiro, então eu vou pegar o mineiro. Mineiro, então, vai. Mineirinho! Aí, ó, foi bom o baú. Topper! 2.500 gemas muito Eu bem ia tirar 10 gastas. mineiro com esses 2.500 gemas Aí eu aí. tiro 10 mineiro, nada. Larga de falar Tá, vai. Vamos porcaria. ver as partidas Vamos lá, aqui. vou jogar primeiro, vou Tá, jogar joga primeira. primeiro aí, Isso, vai. vamos lá, vamos lá. Lembrando, deixa o Aqui, like. já abri outro, Moleque moleque doido! doido. Não, para de fazer isso, vou dar um Não, socão sai, na sua sai, sai. cara, meu. Sai aí, galera, deixa o like agora por causa disso, meu. Eu abri outro porque eu sou dog monster Na moral, vou te mesmo. mostrar na tua Eu que mão. vou escolher.
escolher agora. Você não vai mais abrir nenhum. Eu vou escolher agora, porque você escolheu um e eu escolhi outro. Eu já tinha combinado uma Tatsun Kiria, mas agora vai ser a força, meu. Não, mano, era 25 grande desafio. Vamos lá aqui, eu começar aqui pegando o espiritinho, porque eu acho ele bonitinho. Era 25 grande desafio que eu ia jogar. Ah, larga esse chorão, moleque. Vai, aqui, vou pegar o quê? Servo ou cavaleiro? Cavaleiro que vem mais ouro ou servo? O que você prefere? Esse cavaleiro. Não, tanto faz. Cavaleiro porque a galera pede cavaleiro, mais. Cavaleiro, então. Vou pegar o cavaleiro aqui pra vir um. Vou pegar aqui a máquina voadora. Máquina. Porque a máquina voadora tá muito bacana. Vários decks com ela, que eu vou pegar esse aqui. Não, louco, você já tem full também, velho. Faz tempo já. Caraca, meu parceiro. Vamos pegar essa aqui então, vai. Tanto faz, aí é comum. Agora vou pegar agora aqui três mosqueteiras. Eu vou pegar três mosqueteiras, né? Bugs. Óbvio, né? Porque isso aqui é full, né, velho? É, três mosqueteiras, né? Três mosqueteiras full, né, velho? Pra rachar tudo no meio, tá ligado? E agora? Carrinho. Carrinho, é. Também pegaria o carrinho e vai vir a lendária agora. Dá pra upar já? Já, ainda não, ainda não. Falta oito. Mas o carrinho é show Espero também. Espero que venha outro mineiro. Ou princesa ou tronco. Mas de preferência mineiro. Vai, veio o quê? Ah, moleque! Tronco. Ah, você queria o tronco? Eu quero tronco. Vamos lá, pegar a bandinha. Mentira, não, pegar pega o tronco. Vai. Não, é mancada fazer isso já. 2.500 gemas em grandes desafios. Aqui, as cartinhas só show. Não vou abrir outro. Ô, o moleque até bateu na minha cara, velho. Você vai abrir outro. Você bateu na minha cara. Aqui tinha 20 mil gemas, agora só tem 14 mil. Tá bom, tá ótimo. Tá ótimo, é que eu queria abrir um grande desafio. Deixa eu ver, tá gravando aí? Jogou umas partidinhas no Punch aqui com o deck Porcão, todo mundo já conhece e dispensa apresentações, então vamos lá, né, Renan? Isso aí, galera, isso aí. Tá achando aqui, ó, partidinha. Tá demorando demais. Na linha do ouro, do Dogmancinho. Nível 13, normal, só acha nível 13 aqui. Nível 13 e TT. Nível 13 também, então não tem choro, não tem mimimi, não tem choro melas. TT, o nome do menino. Beleza, vamos esperar carregar um pouco mais o lixo aqui. Vamos lá, ô louco, começa com o Golem de Gelo pra quê, meu? É o mini tanque do deck. É pra fazer um Punch. Ah, já veio ali, então vamos aqui, ó. Já veio ali, então vamos aqui. Bela narração. Zapinho. Zapinho. Corredor vai catucar até enjoar ali. Enjoar não, dá dois catuques só. Dois catuques. Na moral, aí, o cara já embrasou. O cara tá travando, velho. É, velho, tá dando umas. É, então, o moleque tem que resetar o mineiro um negócio. Do menino é nível 5, velho. Ô, louco, velho. Esse que aí doguinho. Tá, o cara gastou o tronco aqui, então a gente vai ter vai que gastar a horda ali pra segurar a porcaria de um cavaleiro. Eu acho que é três mosqueteiras. Mas não o que tem a ver? O cara gastou um tronco aqui, eu vou gastar a horda. Não sei também. É porque eu queria dar ali outro lado, ué. Ali, ó, três mosqueteiros. Caraca, moleque é bom mesmo. Ué, tem cavaleiro, tem mineiro, tem... Tem ariete? Não, não teve ariete ainda. Ei, mansinho. Morteiro pra defender aqui tudo. E agora solta ali. Tem que gastar aqui. Eita, o moleque gastou ali. Nossa, tá. O cara já mandou bem tá agora. Tá bom. É, agora, nossa, a gangue ali envolvente, vai. A gangue envolvente aqui. Ah, você podia ter envolvido, né, com a gangue. Você não envolveu, você deixou do ladinho, meu. Tá, beleza. Não vai ter diferença nenhuma envolver, né? Ah, agora vamos, sim. Vamos tentar bater um pouco na torre dele aqui, ó. Morteirinho trabalhando. Agora não vai bater. O cara não. Deu um baita dano, na moral, vai ser difícil reverter a situação aqui, vai ser bem difícil. Vai ter que reverter, né, moleque? Vai ter que reverter. O bom de três mosqueteira é porque eu sei... Tá fazendo o que aí, rateira? É porque o nosso computador novo aqui, ele deixa ficar em stand-by. Eu sei que não tem defesa pra Golden Gelo com um corredor, a não ser a gangue. Ah, então tudo bem. A gangue não vai adiantar muito, porque o Golden Gelo explode. E a horda? A horda aí não adianta, zapinho. Porque o Golden Gelo explode, isso que eu falei. Aí, ó, tacou o mineiro e tacou o cavaleiro e o espírito. E é louco, pensei que ia dar mais um hit, mas não deu mais um hit. Aí, beleza. Agora a gente vem aqui com a horda e limpa tudo. Aí, ó, só pra levar o mineirinho do menino só nível 5. Só na moral, faxina. Já ser faxineira a horda. Agora, zap. Boa. Aí, agora a gente vai bater ainda. Agora eu acho que vai reverter o negócio. Essa garga só coletou. Ah, o cara mandou bem esse coletinho aqui que ele vai poder rodar. Porque vai rodar o servinho ali, ó. O servinho só tá vamos rodar o deck aqui. Eita, dois. Mas agora deu ruim, porque o contra-ataque do menino vai ser forte, velho. Vai ser forte, a gente vai ter que... Vai ser forte, ainda gastou o cavaleiro certinho, velho. Não, já tem gastado no outro lado, na verdade, mas o cara tá bom. Mandando bem aqui. Agora, zapinho. É, podia ter esperado um pouquinho. Olha o corredor ali, corredor na espreita. Moleque, corredor ligeiro. Moleque, tacou o corredor aí na camuflagem, nem eu tinha visto que tacou. Corredor ladrão, bandido. Eita, agora é só segurar. É, tacar o morteiro aqui no meio, ó. Agora o cara vai fazer 10 primeiro vamos limpar combos, aqui. O cara vai fazer 10 combos agora. Opa. De 3 mosqueteiras. O morteiro é bom porque ele mata a mosqueteira com o tronco aqui, ó. É, vai ali, ó. Vai, pimba. É isso, tiro. Boa. E é tronco, já leva. Agora e o tronco sim, já agora levou a torre. Agora ali. Segura. Opa, não boa, vai ter como. Vai ter é louco, moleque, eu vou segura demais. Aqui. Óbvio que você vai ganhar, né, moleque? Você já tá levado ali, não vai perder. Pera, esse mineiro aqui vai catucar muito ainda. Vai catucar. Acho que o tronco dele não é full. Não vai. Ufa, quase que ele levou.
Tá, deu pra ganhar aqui. Eu vou procurar a partida pra você, Renan, porque senão você vai querer comprar a gema de novo Não vou aqui. comprar, velho. Eu vou procurar pra Muito você. Dogmancinho. Dogmancinho aqui procurou minha partida aqui, porque o Dogmancinho tava com medo de gastar mais Aí, ó, gema, já velho. acha a partida e quando acaba a partida já tira da mão dele Já pra não tira da gastar mão, gema. é, já tira da mão, É que nem quero ver. criança, tem que tirar o celular da É, fica mão. quietinho aí, ó, Dogmancinho. Vai, vamos lá começar Nível aqui 13 pra variar. com o Golem de Gelo mesmo. E o corredor, porque eu quero gastar uma partida daquele lado, então tá suave e tá avante, Que bom que o porque. Renan começa a jogar com Eita, deck mega. de porqueira, não, de morteiro, porque ele aprende a jogar e não tem dificuldade na minha conta, né, Não Renan? tem dificuldade na sua conta, não tem dificuldade de conta nenhuma, meu parça. Ué, você Achando o não sabia quê? jogar antes, que eu sei Achando o muito bem que você não quê, meu? sabia. Achando o quê? Você Agora virou eu porqueira sei. Agora eu recentemente sei, meu. Vixe, eu vou e já tomar um tava tomando daninho dano ali. ali. Mas beleza, porque é nível 11, 2 hit leva o Katuki já, E o entendeu? cara zapou a tua O horda cara ali. zapou ali, sei, é porque Zapeira. esse deck aqui de corredor, às vezes é melhor o de mineiro do que o de corredor, porque aí você consegue embrasar mais os combos, porque a horda fica meio desperdiçada daqui. Depende do deck contra que vai Depende do lugar jogar. que conta. Se você tá jogando contra a Tornado, é muito difícil com o corredor. E o mineiro também, só que o mineiro é mais fácil, né? Aí se você tá com, sei lá, o cara tá com um Mega Cavaleiro, aí o de O mineiro mineiro é também é melhor. melhor. Aí eu não sei qual corredor é melhor, velho. O corredor é melhor porque ele faz mais pressão, É caramba. melhor, é, isso é verdade mesmo. Contra deck Eita, ia gigante. atacar o tronco aqui no Predict achando que o cara ia atacar uma gangue, mas o cara só tá defendendo com esse Mega Cavaleiro. Nível 2, Nível porqueira. 2, O cara é nível lixoso. 13 e tem o Mega Cavaleiro nível 2. Eu Opa, também, é ó. barril Mas troll, eu barril também troll. tenho. Eu vi que é troll, meu. Nós tá aqui no Mas você é nível cantinho. 13? Hã? Você é nível 13? Não, eu sou 12. Então, por isso mesmo, o cara é Vou 13, tacar meu. meu Golem de Gelo aqui pra trás, Pode... ó. Aê, já Eita, ele já vai levar tanca. o morceguinho do Não leva menino. não, porque o meu não é full ainda. Ah, é verdade, seu porco. Agora vamos tacar aqui Vai um ter que tapinho, zapar. porque, vixe, eu tomar o dano não vai ter como. Mas fazer o Eu quê, né, quero o meu Golem de Gelo parça? full logo, velho. Agora vai vir Se fosse em aqui. grande desafio, eu teria mais rápido. Ah, que grande desafio teria mais rápido, meu. Se você Não tivesse veio grande um desafio. Golem de Gelo nesses baús aí. Ah, fica quietinho aí, ô mancinho. Se você, você pode jogar 10 grandes desafios, não vim também, meu. Larga de ser dog Na verdade, chorão. venho, porque era 37 Larga de grande ser desafio. chorão, velho. Larga de ser 37 não. chorão, moleque muito chorão, velho. Coloca aí na 5 mil. hashtag Mateus Dog Chorão. Era 6 mil gema, era 60 grande desafio. 60! Claro, mano, já tá me irritando esse chorumelas aí, velho. Ah, tudo bem, sabe por que tá tudo bem? Porque não fui eu que paguei as É, gemas. então, nem foi você que pagou, velho. Você é muito trouxa, na moral. Não fui eu quem Nossa, paguei. gema, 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 grande Foi o Dog desafio. Grande Mansinho. desafio. Tá achando o Eita, quê, corredor vai meu? catucar. Tá achando. Eita, é, o cara levou. Não vai catucar nada, meu. Ah, não vai. Meguinha do cavaleiro do cara tá levando tudo aqui, velho. Nível 2 ainda que tá quebrando o galho demais, ó. Também, nível 2, matar Nível corredor. 2, molequinho aí suspirando, não sei por quê, velho. Sou monstro aqui, já vou ganhar rapidão. Moleque aí suspirando por causa de negócio muito dogmancinho mesmo, esse moleque, velho. Opa, que Matheus moleque. tá dogmancinho em tudo, velho. Dogmancinho Dogmancinho na hora de é você, gastar meu. gema. Dogmancinho em tudo, não tá sendo raiz belga sem ver dogmal, velho. Tudo Raiz belga. mansinho. Tudo Você é você, mansinho meu. você, velho. Você é o Meu Deus do mansinho, meu. céu. Meu Deus do céu, velho. Tá muito mimimi, Matheus. Tá muito mimimi. Tá muito Tá muito mimimi. mimimi, velho. Tá muito mimizento. Tá, Vou leve. tacar aqui, ó. Sem Moleque. perder, por favor. Parece que tá num campeonato lá do. Jogando com os caras lá que toda hora matando. Cala, Dá falou ratão. licença, meu. Ratão fica Dá falando aqui. licença. Queria ver ratão jogando Dá lá, meu. licença, meu parceiro. Tá muito mimizento, velho. Eu vou Eita, o ganhar morteiro aqui, bateu. velho. Já, ó. O morteiro tá Já ainda batendo. também não, Tá né? no Já. catuque, velho. Tá tudo aqui encaminhado. Parece pastor doguinho Pastor Doguinho. assustado, velho. Meu Deus, velho. Aqui, ó. Já vou levar, velho. Meu cavaleiro não vai Zapa. segurar nada aqui, velho. Pronto, Ou parça. mesmo, meu. Já tira o celular da mão Pronto. do Ah, garoto que tira aqui da mão para não gastar aqui. minhas Que gemas. gastar gema o quê, meu? Já gastei tudo que eu tinha que gastar, ó. Já gastou. Não gastou tudo, não, tá maluco? Já gastei tudo. Então é isso aí, galera. Se você não deixou o like ainda, deixa o like pra tá ajudando a gente. Se inscreve no canal que é muito importante. Assiste o vídeo aqui na cara do Dog Mansinho Rosa, que é um vídeo bem bacana. Eu recomendo. E é nóis, valeu, falou.